Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje é quarta-feira, gente, feriado de quarta-feira de cinza. Então, as lojas lá fora, tipo assim, no centro da cidade, vai abrir depois de meio-dia. E aí eu já me arrumei porque eu vou lá comprar algumas coisinhas e vou levar vocês comigo, né? Que eu sei que vocês gostam de ver vídeo de comprinha. Aí eu tô com esse body aqui e com a sainha. Nem dá pra ver, depois eu mostro. E é isso, mas a gente vai almoçar primeiro pra depois ir lá. Eu vou dar um banho na Ella Sophie. Ela tá tomando banho já, tá lá brincando. Aí agora eu vou lá, vou dar banho nela e tal, vou colocar a roupa nela e vou começar a fazer aqui um molhinho de cachorro quente pra gente almoçar. Vou deixar agora fritar um pouquinho da salsicha e depois eu vou colocar o tomate, o pimentão, aí esse pouquinho ficou aqui mesmo de cebola, aí eu vou colocar ali na panela pra refogar junto com a salsicha e aí depois eu vou fazer um molinho e tal, dá pra ficar bonitinho, bonitinho, gostoso. Já almoçamos, agora eu já acabei de escovar dente, aí eu botei ela Sophie pra escovar dente, né, Fê? Ela sabe escovar dente, gente, ó. A escova dela é da Barbie. Mamãe copou. Mamãe. Tá, e aí a gente vai descer já já lá pro centro pra fazer as comprinhas. Todo mundo já almoçou, já escovou dente e vamos descer. Ai, mãe. Olha que cabelo lindo, gente. Olha que cachinho lindo que a Ella tem. Olha a tartaruga. Ela queria mostrar a tartaruga pra vocês. Eu já comprei o varal, né, da cortina. Eu comprei uma cortina também, blackout. Mas aí tá lá na loja. Quando eu voltar, eu vou passar pra pegar. Que aí é bom que eu não fico andando, né? A moça guardou lá pra mim. Agora a gente vai comprar uma mesinha. Ela só fez o que ela quer desenhar, gente. Segura aqui pra mamãe. Vou pegar um desse aqui, ó. Que é de desenhar. Mais coisinha, que é só pra ela desenhar mesmo. Pera aí. Ó, esse aqui pra ela desenhar. Aqui, ó, pra desenhar. É, tem um monte de folha, ó, em branco pra você desenhar. Tá? Ah, é? Entendi. Maneirinha. Mãe! Oi. Vai lá no fundo da piscina? Vou lá no fundo. É? Acabou a pasta lá em casa. Vou repor, né? Deixa aí, não pode mexer não, hein? Leite também, né? Sempre bom ter. Deixa aqui. Vou pegar duas caixas. Peraí, Fê. Aqui. Quem mandou você se enfiar aí? Ela gosta de ficar assim, ó. Eu amo requeijão. Eu tomava muito isso aqui na minha infância. Eu vou pegar pra ela sofrer. Olha, filha. Uau. Obrigada, mãe. Deixa aqui que não vai rasgar. Tá muito calor, acabei de chegar em casa. E tipo assim, eu comprei algumas coisas na internet. E na internet vocês sabem que demora um pouco pra chegar, né? Eu comprei na Shopee. E aí eu tô esperando chegar, e quando chegar, claramente que eu vou vir aqui e vou gravar pra vocês mostrando as coisas que eu comprei. E eu comprei outras coisinhas lá fora, mas tipo assim, eu já fui na intenção de comprar praticamente isso mesmo, tá? E eu vou mostrar pra vocês agora. Eu comprei um ferro desse daqui, é aquele ferro de colocar a cortina, tá? Ó, eu tinha, só que estragou tudo, gente, as coisas assim. Estragou tudo. E aí eu comprei esse daqui novo. Eu comprei um só que é pra colocar. Eu não sei ainda se eu vou colocar no quarto ou aqui primeiro. Mas provavelmente vai ser no quarto, porque na sala não tem nada ainda. Então vai ser no quarto, né? Que aí eu consigo colocar a cortina. Eu comprei a cortina também, porque
se eu comprasse só o ferro também não ia dar, né? Tem que comprar a cortina também. Aí eu comprei uma que vai até no chão, gente. Tipo assim, ela vai lá de cima até no chão. Ela foi R$115,90. Ó. É assim ela, ó. Ela vem aqui de cima até embaixo no chão. E ela é blackout, é grandona. É 2,80m de largura e 2,50m de altura. É muito grande. Vou deixar ela... provavelmente eu vou pedir ajuda, né, pra poder furar. Mas aí amanhã eu peço essa ajuda pra furarem pra mim. E eu coloco isso daqui amanhã. Que amanhã é quinta e amanhã também tem outras coisinhas por aí. Ó, eu comprei a fralda dela, só que é de costume, né? Tem que comprar mesmo, ela tá usando XG. Só que ela tá usando fralda, gente, só quando eu saio com ela, porque às vezes é muito mais difícil num passeio ela pedir, né, pra fazer xixi. E quando ela vai dormir, que eu boto fralda. Quando ela tá de dia aqui em casa, ela fica sem fralda. E também o calor, né? Aí ela fica sem fralda. Aí eu passei na farmácia, comprei a fralda e comprei esses três lenços. Espera aí, deixa eu mostrar. Três lenços, gente, ó. Ela não quer deixar eu mostrar. Três, que tava na promoção, que era 3 por 16. Aí eu compro sempre desse, eu peguei e comprei. Às vezes não tá na promoção e às vezes tá. Então hoje eu peguei na promoção, consegui, né, pegar aqui. Eu comprei também um lápis de cor, né? Eu até mostrei pra vocês lá na loja que ela queria um lápis de cor, um negócio pra desenhar. Aí, como eu já ia na intenção de... Como eu já fui na intenção de comprar uma mesa, né? Uma mesa e uma cadeira, eu falei que seria legal se eu comprasse mesmo um lápis de cor, alguma coisa assim, pra ela sentar, desenhar, brincar, né? E aí deu R$20,90, que o lápis de cor foi R$9,90. E eu comprei esse caderninho aqui, tá? Que foi R$11,00. Tem 96 folhas. Esses de desenhar, que não tem linha. Comprei pra ela brincar. Foi R$29,00. Não dá pra ver? Olha a mesinha dela. Que linda. Vou tirar aqui. Comprei numa loja daqui da minha cidade, que se chama Viva Presente. Aí tem muitos brinquedos lá. Consegui achar uma mesinha assim, do jeito que eu queria, né? Rosinha. E é isso, ó. O conjunto da mesa tava saindo mais caro. É, tipo assim, igual a moça falou, né? Que dava mais em conta comprar a mesa separada e a cadeira separada. Mas assim, é praticamente conjunto, né? Ó, vou tirar daqui. Esse banquinho aqui, ele é diferente, ó. Pera aí, minha filha, deixa eu mostrar. Ela quer brincar logo, gente. Vou até mostrar mais rápido, ó. Ele é diferente, não é aquelas cadeiras e tal. Ele é assim, ó. Aí eu achei uma gracinha. Pera aí que eu vou colocar pra você sentar. Ai, senta ali. Tá bom. Mambi o lápis. A bagunça, das compras. Seu lápis, olha só o que a Rela Sofia arrumou aqui, gente. Vou ter que bem pintar essa parede depois. Aqui, eu vou ficar de olho em você. Você não vai ficar sem eu de olho em você, não. Senão você acaba fazendo isso aqui, que eu nem vou falar, né? Senão, incentiva a fazer de novo. Aqui, ó, pra você colocar copo. Acho que é copo, não sei. Tem um númerozinho, ó. 0, 1, 2. Tem isso aqui pra você colocar os lápis de cor. Deixa eu ver. Vamos olhar aqui pra você. Vai estudar? Uhum. Que linda! Você gostou? Gostou? Tá linda, filha. Agora a mamãe vai arrumar essa baguncinha aqui. Pra... Ah, gente, ó. Eu comprei também uma sandalinha pra ela da Barbie. Ó. Tá lindinha. Quero a... Amei, gente. O que, que vocês acharam? Sempre pego rosa, né? Da cor da mesa aí. Da cor da mesa. Ai, ai. Já tô doida, gente, pra colocar essa cortina aqui.
nessa janela aqui do quarto. Isso aqui é a roupa do varal pra dobrar? No mercado deu 63. Eu comprei esse amaciante aqui, que ele é 1,6 kg, ó. 1,6 kg. Ele é muito grande, gente. Ele é bem cheiroso. Aí eu comprei esse amendoim aqui, que eu gosto de comer. Pasta que acabou. 2 iogurtes desse aqui, que eu tomava na minha infância. Aí eu comprei pra ela sofrer. Esses 3. É, achocolatado assim, ó. Suco, que também acabou. Requeijão. E 2 leites pra recompor, né, da ela. A mesinha deu 146, gente. A mesa com a poltroninha, tá? Isso aqui deu 146. Eu sei que vocês gostam de ver os preços. Aí eu tô mostrando pra vocês. A outra já pegou um biscoitinho pra comer. Tá vendo uma... Olha, gente, olha. Olha essa menina. Que isso? Cambalhota? Uhum. Então faz de novo, deixa eu ver. Ela sabe fazer cambalhota, gente, olha. Meu Deus! Dei um banhozinho nela, ela brincou de bola ali na varanda. E aí eu dei um banhozinho nela, ela capotou, porque ela não tinha dormido à tarde. E eu vou encerrar o vídeo por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Deixa muito like, se inscreva aí no canal. E até o próximo vídeo, gente. Tô horrível, né? Mas releve. Beijo.